Olá, muito boa noite, sejam bem-vindos nessa terça-feira gelada. Mas, graças ao nosso querido bom Deus, estamos aqui para fazer esse programa para vocês e para a gente, que a gente curte bastante também. Hoje nós vamos ter bastante novidade, bastante coisa legal, né? Nós vamos falar da final do torneio lá do Beneficente que fizemos, né, de Naranha, de Peruíbe. Três irmãos. E nós vamos falar também do grande torneio aí de Traíra que está rolando aqui em São Paulo aí, e vai rolar nacionalmente também aí. Tá? Então fica todo mundo ligado aí, não perde não. O pessoal da equipe de pesca, o pessoal pescador de pesqueiro, também vai estar envolvido na parada aí. Fica ligado aí porque a novidade é sensacional. E temos mais! Hoje nós começamos aí o BKF. Foi aberto ontem as inscrições e o bicho tá pegando. Eu vou trazer cada informação para vocês aqui hoje, ó. Supimpas! Vai lá, Edna, fala alguma coisa aí, senão daqui a pouco não tenho nem sopa para jantar. Opa! Boa noite, pessoal. Vamos participar aí do programa. Mande seus recadinhos e que a gente vai estar aqui, ó, esperando você. Viu? É isso aí. Tá? É? E já vamos começar com pergunta ou vamos começar com lixão? Já vamos começar com lixão logo de cara, voltamos com nossas perguntas e a gente já entra nos temas aí. Porque é o pau vai comer. Vamos, pessoal, se vocês tiverem alguma pergunta, alguma coisa, vai ligando para nós. E se possível, pessoal, por favor, compartilha a live aí, tá bom? O programa está sendo transmitido também pela Vai TV, rede TV de televisão. Aquela que vai para tudo quanto é canto do mundo, vai e volta, dá três voltas e fica no mesmo lugar. É nóis. Solta aí, Nick! É isso aí, pessoal, estamos aqui de volta aqui. Aliás, eu quero fazer um agradecimento muito, muito grande aí, né? Porque nós estamos vendo aí que outras pessoas, tá, estão também fazendo torneios beneficentes, outros grupos também estão recolhendo cobertores, roupas usadas e tal. O pessoal está muito empenhado e está movimentado em cima de ajudar o próximo. Beleza? Isso é muito bom. É isso aí, isso daí é excelente. Queremos muito mais, tá? Queremos o quê? Queremos que você faça o seu evento, tá? Você, dono de pesqueiro também, o que, que você pode fazer? Você pode fazer uma promoçãozinha, né? Tá? O cara, né, pode ir lá no teu pesqueiro, levar uma roupinha para você e tal, né? Para você juntar lá e tal, coloca lá uma caixa ali, né? Tá, você põe roupas para doação, né? Então os proprietários de pesqueiro também podem fazer isso daí, assim todo mundo se junta aí para estar ajudando todo mundo, legal? Isso. E uma prática que o pessoal também está fazendo, que me mandaram ontem isso daí, né? E que nós já estávamos fazendo, nós fizemos por duas vezes, né? É o seguinte, você coloca dentro do seu carro uma roupa que você não usa mais,
um agasalho, coisa desse tipo. A hora que você vê uma pessoa que realmente está necessitada, você vai e doa esse agasalho. Ou você compra cobertor, tem grupos aí em São Paulo que estão comprando cobertorzinhos, estão comprando coisas para criança, tudo isso daí. Para no farol e oferece para a criança que está precisando, ou da mulher que está precisando, ou do homem que está precisando. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vamos se mexer porque nós pode. Beleza? Então vai fundo aí, dona Edna. Então vamos responder aqui para o Carlos da Praia Grande. Grande Carlos Praia Grande. Então ele fala assim, Tonhão, é época de férias. Sim. Mas todos têm o direito de divertir-se. Com certeza. Mas fazer aí produzir a lixaiada que fazem por aqui, isso já é insulto, né? É, isso é verdade, pessoal. Forte abraço, amigo Tonhão. É isso aí, forte abraço para você também. Eu tô com você e não abro, meu querido. Pessoal que vai para lá, né? Para Santos, para todo outro lugar. Não é só Santos, não. É o litoral todo brasileiro aí, tudo. Pessoal produz um lixo do caramba e larga tudo lá, mano. O pessoalzinho meio porcado, né? Então é isso aí, pessoal. Vamos cuidar das nossas praias aí pra gente poder curtir. Legal? Legalzinho. E não pegar bicho de pé também. Vixe. É, o lixo traz bicho de pé também. Também. Não, né? É só levar o cachorrinho na praia ou coisa desse tipo. Eu não sei nada disso. Mas que dá bicho de pé, dá. Legal. Bora lá, Edna. Ah, eu vou falar aqui, mandando um abraço aqui para um monte de gente que está na área. Aí, um abraço para um monte de gente. Renê Ramos. Grande Renê. Ô, velho carteiro. Ó, o nosso torneio de carpa, Renê. Murilo Oliver. Grande Murilo. Rogério Facioli. Grande Rogério. O Álvaro Ricardo. Hã? Boa noite, grande amigo Tonhão. Estou afiado para outubro. Opa. Barba Negra. É, opa! Choveu. Barba Negra apareceu. Choveu. Barba Negra apareceu. Viu só que eu não esqueci? Aliás, eu fui quase atropelado aquele dia. Beijão para vocês. Aí ele fala aqui, vamos estar juntos mais uma vez. Se Deus assim abençoar. É, Herbert Fidelis também está aqui. Um abraço, Herbert. Adriano Dias. Grande Adriana. Quando será o encontro DKF, Tonhão? Opa! Vai falar já já, viu? Já vamos falar já, mas já vou falar para você, que você perguntou agora, dia 5 e 6 de outubro. Está aqui também o Henrique Alcalde. Grande Henrique, abração para você, meu amigo. Evandro César. Grande Evandro. Parabéns pelo torneio beneficente. Exemplo Valeu. A ser seguido por todos. Valeu. Graças a Deus tem bastante gente já, começando a mexer, exatamente, né? Aí. Se mexer a respeito. Ah, até que demorou um pouco, né? Esse daqui foi o nosso sétimo ano, né? E o ano passado e esse ano aqui que tem aparecido mais o pessoal se mexendo aí. Que Deus abençoe esse pessoal que está se mexendo aí. E vamos que vamos aí, cada vez mais tem que fazer, tem que ir, né? Não é só correr atrás de nome, não é só correr atrás desses negócios, não. Entendeu? Quero não, tem um, que mexer. Quero mandar um beijo aqui pro Luciano Moraes e pra Drica. Grande Luciano, fica ligado aí, Luciano. Você não sabe, mas eu vou te falar que dia que vai ser o DKF. Você não sabe, menino. Você nem imagina. Tá aqui também o grande Zozó. Grande velho Zozó, parceirão. Grande príncipe do INSS de São Paulo. Adriano Dias. Adriano. Tudo bom, Adriano? Ele, quem tá aqui também é o Vander. Vander. Abraço, Vander. Hélio D'Amato também tá aqui. Caiaqueiro A Panela. Opa, o pessoal da Panela tá aqui, ó. O Zozó falou que você é Leôncio. Zozó. Você vai ver, eu vou lá no INSS e vou proibir eles de te dar aquele remédio. Mas não é azulzinho não, que você já está tomando roxo, viu? Coisa Eita, feia. Eita, o Evandro César está aqui também. Mandar um abraço aqui para... Evandro. Ele vive falando da... Chamando a mulher dele de Dona Onça. Mas não é Dona Onça, menino. Eu já guaterica, rapaz. Mais carinhoso. Oh, meu Deus. Ó, você sabe o que eu estou fazendo? Cutucando a onça com a vara curta. Sabe o que eu tô fazendo? Oi. Cutucando o leôncio de vara curta. Pai do céu. Mas vamos fazer o seguinte, já que tem bastante caiaqueiro pendurado aí, vamos mostrar o pedal flipper aí, ô Nick. Então solta a calamus aí para esse pessoal conhecer essa maravilha de pedal.
E aí, pessoal, estamos aqui, mais uma novidade aqui para você. Vamos trazer aqui um conhecimento muito legal para vocês. Se trata, sabe do quê? Bom, em primeiro lugar, vou apresentar para vocês. Nós estamos com o Francisco, que é fabricante do pedal Flipper. E nós vamos falar do pedal Flipper para vocês. Não é isso? Bom dia, Francisco. Tudo bom? Bom dia, Tonhão. Tudo na paz. Beleza? E aí, o que você trouxe aí para mostrar? E o que você vai falar para nós aí hoje? Então, a gente queria explicar um pouco do pedal em si, né? Vai fundo. O pedal, ele é constituído totalmente de materiais anticorrosão. Então, as partes plásticas em nylon com fibra, as barbatanas em neoprene, correntes, parafusos, tudo inox, eixo de inox, a haste de alumínio. Quer dizer, ele não tem desgaste, tá? Em termos de corrosão. Também a concepção dele é muito simples. O mecanismo é muito simples. Não tem nenhuma parte selada que tenha problema de entrar água. Não, ele pode ir tudo dentro d'água. O pessoal me pergunta muito a respeito de lubrificação. Não precisa lubrificar nada. Não precisa lubrificar nada. Aqui é o seguinte, tirou da água, se for água salgada, dá uma lavadinha só. Se você quer ter o pedal bonitinho, pode jogar um silicone, se quiser. Mas não precisa. Lavou, tá novo. Beleza. E tem mais. Se acontecer alguma coisa com a pá, vamos supor que você possa estar navegando, bater, rasgar alguma coisa, você substitui, né? Sim, ela é fácil de trocar, né? E outra coisa, ele só é fabricado com uma pá maior, que a gente chama de GT, que é a que dá mais rendimento. Nós não fizemos aquele esquema de fazer uma menor e depois o cara tem que pagar um valor para trocar pela maior. Não, já sai de fábrica com a maior. Tá aí. Então tá falado para vocês o que é o pedal Flipper. Bom, só vou falar uma coisa para vocês tecnicamente. Maior torque e grande desenvolvimento da velocidade, tá? Com menor esforço e grande segurança na navegação, beleza? Então tá aqui o inventor, Francisco da Calabus Náutica. Francisco, obrigado, tá? E manda um recadinho para esse pessoal aí que tá começando no caiaque aí, tá começando no pedal. Gente, o pedal facilita muito, esse aqui é o melhor custo-benefício e nós estamos do lado dos pescadores e dos caiaqueiros para aquilo que eles precisarem. E um monte de evento, né? Com certeza, participando de vários eventos, estaremos agora em breve no Tocantins. Então, vários eventos. Legal. Então, é isso aí, pessoal. Mais uma dica aí para vocês ficarem conhecendo o que é essa maravilha aqui. Beleza? Eu fui, porque eu vou experimentar isso daqui e vou dar uma ciranda. Bora lá. Fácil de sair, fácil de manobrar, fácil de pedalar. Muito leve. Experimenta você também. Eu fui andar mais. Fui! E é isso aí, pessoal, viu? Esse daí é o pedal da Calabus, né? É aquele Flipper. Né? Tem um torque maravilhoso. Tem uma velocidade também show de bola. Tá? Então, vem aí, Edna. Mais alguém por aí? Rapidinho, porque depois você vai fazer o quê? Pergunta ou o que você vai colocar aí? Tem bastante pergunta também. Porque agora a gente já pode começar aqui, ó, falando aqui do torneio de traíra da Nório Pesca. Mandando um abraço aqui pro Maurício Camargo, Negão. Maurício, Negão, rapaz, Felipe, um abração aí. Felipe Cauê. Grande Cauê. Rubens Salles. É, Rubão. Quem mais está aqui? Robert Carneiro. Grande Robert. Luizinho do Espartano. Grande Luizinho do Espartano. Abraço para vocês aí, Rio de Janeiro, meus irmãozinhos do Rio de Janeiro, todo mundo ligado no Pesca Náutica aí, que é isso aí, cara, eu fico feliz pra caramba. Quem tá aqui também é o William César, que é da equipe Tamba Tendera de Mogi das Cruzes. Grande. Abração pra equipe. Um abração todo pra equipe aí, Tamba Tendera. É isso mesmo. É isso aí. É só ir de Tendera mesmo? Ou não, ó, só Tendera. Tem o Luciano Moraes, já falei, Léo Besouro também tá aqui. Grande Léo.
Silvestre, grande Silvestre. O Silvestre está lá no Paraná, nosso amigo caiaqueiro. Ê, Silvestrão! Entendeu? Você viu o que, que transformou tudo isso, Silvestre? Desde lá de trás, né? Você, a Magedon, tá? Eu, aí ó, o que está que dando aí agora. Ah, maravilha, rapaz, chega até o rupiar. Oh, meu Deus. É, e está aqui também o Evaldo Ferreira, que é do Calango. É, o Evaldão do Calango, lá do Guarujá. E está dando os parabéns pelo evento, Tonhão. Opa, obrigado, meu amigo. Obrigado mesmo. E vocês também estão fazendo um legal aí, né? Entendeu? É, também estão recolhendo aí tudo. Acho que é o pessoal do Guarujá com os calangos aí, né? Tá recolhendo muita coisa aí pros necessitados lá para esse frio aí. Parabéns pela atitude aí de vocês aí embaixo. Abraço também pro Rafael Rivas, do Vara Torta. Grande Rafael! Eita, pessoal do Rio de Janeiro, pessoal do caiaque hoje pendurado aí! Leandro José, Rubim. Ah, o Rubim é meu parceiro, meu irmão, são. É isso mesmo. É sangue bom. Vamos ver uma pergunta agora? Vê uma pergunta e depois nós já vamos aqui começar com as atrações do século. Está aqui também o Caco de Vitória, na Bahia. Ô, Vitória, na Bahia. Ô, meu rei, fale, meu rei. Ele vai lá aqui, Tonhão, assisto sempre o seu programa. Legal, obrigado. Vocês estão de parabéns. Valeu. Mas uma curiosidade, lá no DKF, na hora da largada, não acontece de darem trombadas ou acertar o remo em alguém? E se caso o caiaqueiro estiver em apuros na água, como é o procedimento? Fácil. Valeu muito e obrigado. Manda um abraço aí para nós aqui. Um abração para vocês. Um abração para você pra também, Vitória, cara. Vitória Bahia. E um abração para Vitória também, tá? Ninguém acerta remo em ninguém na hora da saída. A hora da saída é uma coisa tão gostosa. Você tem que estar lá no meio, você tem que estar lá em frente, né? Para você sentir o que é aquilo lá, né? Por incrível que pareça, a bagunça é tão grande, mas tão grande, mas tão grande, que é organizada. É verdade. Você está dando risada? É verdade, cara. É organizado. Entendeu? Por quê? Porque o pessoal vai puxando, cada um puxa o seu caiaque na hora de sair, entendeu? Tem uns que empurram os outros, um ajuda o outro, empurra para andar, lógico. Tá? Então, meu, é muito legal. E se você estiver lá fora, acontecer alguma coisa, além de estar todo aquele pessoal ali, né, em volta de você, também tem os barcos de apoio, né, que sempre estão ali, cara. Então, meu, é uma coisa muito, mas muito show. É uma coisa muito maravilhosa mesmo, tá? Só indo lá para você ver, tá? Só estando lá para você sentir a emoção. A emoção. Porque eu, até hoje, cara, eu fico até emocionado, né? Porque é uma coisa maravilhosa. Né? E outra coisa, né? O maior orgulho é o maior encontro de caiaqueiros do planeta! Do planeta! Beleza? Então, e está acontecendo aonde? Aqui, na nossa terra. Brincadeira, né? Com os nossos irmãos aqui no estado do Rio de Janeiro, pertinho da gente, pertinho de todo mundo, né? No estado do Brasil. Está aí. E se você vê as gravações do ano passado, você vê só alegria. Né? Média de 3 mil pessoas na água, mais de 1.000 e poucos caiaques na água. Tá? E esse ano aqui eu já vou falar para vocês daqui a pouco o que vai rolar. Né? Mas é isso aí, Edna. Isso mesmo. Então, bom, nós falamos que a gente ia falar do torneio. Torneio de pesca da Norio Pesca, pessoal. Pessoal, a Norio Pesca é uma loja aqui no Riacho Grande. E eles tiveram umas ideias espetaculares. Tá? Vai ter a categoria caiaque, tá? E barco. Né? Vai ter a categoria barranco. Vai ter a categoria pesqueiro. Tá? E nessa categoria de pesqueiro, você com a tua equipe, você também vai poder entrar. Olha só que show. Você quer mais facilidade que isso daí? Não é brincadeira. E fora isso daí, todo mundo no Brasil vai poder entrar, porque vai ter o nacional também. Meu, não é brincadeira.
Veja bem, ó, as inscrições, pessoal, é muito barato. Você pode pagar em até 12 prestações, 12 vezes você pode pagar. Esse torneio, ele funciona, ele vai ser um ano, tá? Que vai do mês 6 agora, acho que até o mês 6 do ano que vem. É. Mês 7. Tá? De agora até o mês 7 do ano que vem. Tá certo? Já tem muita gente já inscrita. E a partida desse torneio vai ser agora, no domingo, aqui em São Bernardo do Campo, na Represa Billings, lá no, na barragem da Represa Billings. Beleza? E nós vamos estar lá, né, Edna? Uhum. Nós não perde esse negócio de caiaque, nós não perde de jeito nenhum. Nós estamos lá. Nós também vamos pedalar, nós também vamos remar, nós também vamos fazer um monte de coisa, tá? E na sua inscrição, olha só, pessoal, na sua inscrição você ganha camisa, boné, tá? Máscara, né? E uma régua, tá? Com limitador, para você poder medir seus peixes e tal e poder registrar, tá certo? E tem mais de 200 sorteios, mais de 200 sorteios, tá? É muita coisa. Durante esse ano, mais de 200 sorteios, tá certo? Então, meu, e é muitos prêmios, tá? Então, bicho, não tem outro jeito, é só você ligar. E participar. Tá? E participar. Participa com a gente, porque eu também estou nessa daí. Né? Ô, Dick, põe o banner do pessoal aí, né, da Norio Pesca, para também o pessoal ver o telefone, que é o 11-4397-5605. Né? Tá aí, vou repetir para vocês, 4397-5605. Né? E aproveitando, pessoal, já que nós estamos assim, se vocês querem assistir esse programa, depois, esse programa ele fica gravado lá no nosso... YouTube? No nosso YouTube, né? É só entrar lá. No site da Pesca Náutica. No site da página do Pesca Náutica e fica também aqui no app do programa, tá? Da Vai TV, beleza? Vocês podem entrar e ver outros programas que tem aqui também. Beleza, Nick? Então, é isso aí. Então, pessoal, Norio Pesca com uma grande invenção, né? E parceria com o Pesca Náutica ECIA. Né? Aliás, o Pesca Náutica, nós é enrolado, nós sempre estamos no meio dos grandes, tá? De quem sabe fazer as coisas boas. Isso, né? Mesmo. Para todo mundo. Né? Então vamos lá, daqui a pouquinho a gente volta. Porque agora nós vamos ver o nosso apoio lá, o pessoal do Alto da Serra, daqui de São Bernardo do Campo, e a gente já volta para falar outras novidades para vocês. Solta o topo da serra aí, que eu tô louco pra beber uma água. E aí, pessoal, beleza? Sabe, nós estamos dessa vez no pesqueiro Alto da Serra. Aliás, o novo Alto da Serra, sob nova direção, beleza? Então, vamos entrar e vamos ver o que eles estão oferecendo. O que eles mudaram nesse pesqueiro, porque é uma nova opção aqui no ABC para você, beleza? Bora! Voltando aí na parada aí. Então é isso aí. Edna, vai logo aí, porque tem DKF aqui na frente e ainda tem a segunda parte e última do nosso encontro beneficente. Vou mandar um beijo aqui pro Arnaldo Martinez e pra Cris. Aô, lá de Mairinque. Pessoal de Mairinque, aí, abração pra vocês. Deve estar debaixo do cobertor aí, né, velho? Tá quentinho. Mandar um abraço aqui pro Rogério Lima.
Caiaqueiros de Minas na ansiedade para o DKR. Ô, caiaqueiros de Minas, abração para vocês aí, Deus que abençoe aí. A ansiedade está grande realmente. Desde ontem o negócio está, ó, tá bombando, cara. Nossa! Mandar um abraço aqui para a equipe É Nóis Tamba. Quem tá aqui é o Hélio Fernandes. Grande Hélio, abração aí, pessoal, é Nóis Tamba. Abraço também pro grande Joelme das Pindoca. Ah, o Joelme, meu menino. Entendeu? Você tem que pindocar lá no Rio de Janeiro com nós. É do Caiaque Adventure. Joelme Caiaque Adventure. Eu tô com raiva dele, porque ele fez festa lá, fez churrasquinho na casa dele, o caramba, botou tudo lá no coiso e nem me ligou para ir lá comer churrasquinho. Nem um técnico de linguiça. Que mancada, hein, Joel? Também no próximo churrasco vai queimar tudo. Quem tá aqui também é o de Barreiros. Ô, de Barreiros, pessoal bacana. Você mandou um abraço aqui pra Irmandade do Espartanos? Eu? Então tá aí, ó, um abração aí pra turma do Espartanos. Pessoal do Espartano, É isso aí, Tonhão. É isso aí, um abração pra vocês aí, tudo. Ó, daqui a pouco, pessoal, eu vou dar pra vocês aqui, entendeu? Uma prévia aqui, ó. Já recebi aqui no meu selo louco, né? Bichinho tá velho e tudo, mas eu já recebi aqui a prévia, ó. Ó, tá vendo? Ó, abri aqui, ó, tá vendo? Ó aqui, ó, eu já recebi a prévia, mas eu não vou mostrar pra vocês, não. Eu quero mandar um beijão aqui pra Daniela, a esposa do Henrique Alcade. Grande Daniela, Henrique, abração pra você. Ele fala aqui que eles estavam no tio Oscar quando nos encontramos bem. Lá e estava o Alair também. Isso, me lembro bem, sim, um abração pra vocês. Ele fala, parabéns pelo programa, são nota mil aí. Obrigado, meu parceiro, brigadão mesmo. Quem tá aqui também é o Roberto Protásio, grande Roberto Protásio. Ô, meu menininho. Seu danadinho. Sumiu, hein? Altair. Cadê essa turma do Amoleque aí? Quem tá aqui também é o Altair Luiz Ferreira. Grande Altair. Vegas. Ele tá mandando um abração aí pra você. Valeu, cara. De Carvalho 12 também tá assistindo. Olha o pelo 12 aí, ó. 12 abração pra você. Vamos ver aqui agora o que, Tonhão? Vamos ver o quê? Não, fala aí. Vai falar do DKF? Tem alguma perguntinha, já solta. Tem. Então vai. Ó, o Alessandro de Guianás, ele fala assim, sou novo no negócio de caiaque. Andei em um e gostei. Muito bom. Vou comprar o meu primeiro caiaque. Queria saber se quanto mais largo o caiaque é mais confiável. É isso, Tonhão? Não vai nessa não. Vai nessa não. Caiaque é que nem cueca, calcinha, essas coisas, você entendeu, bicho? Você tem que vestir ele, tá? E ser um só, né? E aí depois você anda em todos, né? Então, o primeiro caiaque é aquele, né, a gente nunca esquece. Né? É primeiro verdade. Caiaque a gente nunca esquece. Mas não vai nessa não, tá? Não vai nessa não. Ok? Escolhe o seu caiaque pelo que você pode, né? E escolhe o seu caiaque. Se você andou já em algum, tá? Eu diria para você andar em mais uns 2, 3 modelos diferentes, coisa desse tipo e tal, e vai nessa daí, não vem com... Não precisa ser mais largo, mais estreito, mais não sei o que e tal, caiaque é caiaque, cara. Entendeu? Assim que você sentou ali, você virou caiaqueiro, correu sangue, bicho, você bateu o remo, sentiu o bicho na ponta da linha, meu, ninguém mais te tira disso daí. Pode acreditar no que eu falo. Boa sorte para você, espero remar com você um dia aí, beleza? Mandando um abraço aqui pro Betão, o Roberto Protásio. Ah, de novo? Já falei dele. Você saiu e voltou? Foi até o banheiro e voltou? Mandar um beijão aqui pro Jefinho, nosso filhote lindo. Meu filhotão, filho meu, beijão para você. Elohim. Imagens também está aqui, que é do Barba Negra. Nós já mandamos um alô aqui pro Barba Negra, né, Tonhão? Isso, choveu, Barba Negra apareceu. Quem está aqui também é o Nório Pesca. Grande, opa, pessoal do Nório Pesca aí prestigiando a gente aí também, parceirão. Adriano Dias, Valdir Avelino.
do Vara Torta. É o pessoal do Vara Torta, Valdirão. Abração, Valdir. Josias Andrade, do CFRJ, Kayak Fishing. É isso aí, o pessoal lá do CF, CF ou CPC? Não. CF. CFRJ, é o CF, Kayak Fishing. Rio de Janeiro, é isso aí. Tá aqui também. Tá, tá aqui, ó. Ó, vocês estão tudo aqui, ó. Ó, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Vocês estão tudo aqui, ó. Cara, eu vou te contar uma coisa, ó. Ó, vocês estão tudo aqui, ó. Tá todo mundo preso aqui nessa caixinha aqui, ó. Aqui, ó. Ferrou, velho. Caiu aqui, ferrou. Mandar um beijo aqui pra Tamires, a nossa prima. Grande Tamira, Tamires. Tamira. Tamira. Tamirinha, minha Tamira prima. Tamira Nunes. A Tamira é lá de Santa Isabel. Beijão de Santa Isabel. Lá tem o Rogério Montenegro. Tem o pessoal lá do... Como que é o nome daquele japonês lá? Ih, esqueci. O Nório Pex está falando super casal. Que isso. Muito obrigado. Super casal somos todos. O Renê fala que nós somos casal 20. Ô, Renê, que isso. Quem está aqui também é o Gesley Araújo. Quem? Gesley Araújo. Grande Gesley. Então vamos lá. Vamos para a próxima? Vamos. Segue aí. Você quer fazer uma pergunta? Porque depois eu vou me caracterizar. Aqui. Então eu faço uma pergunta. O Anselmo de São José dos Campos, ele está perguntando, um caiaque com motor se comporta bem no mar, Tonhão? Ou tem riscos? Tem seus riscos, né? Tá? Você colocar um motorzinho lá bem potente aí tudo, obviamente que justamente por causa de marola, por causa de algumas condições, né? Da física, pô, você não vai conseguir que pela velocidade empregada também, você vai correr bastante risco, tá? De estar virando, né? Então, se você colocar o motorzinho, saiba, né, as limitações do seu caiaque, as tuas limitações também, né? E uma limitação de velocidade aí que não vai te oferecer risco de você virar, porque o máximo que vai acontecer é você virar, tá certo? Mas desvira outra vez. Agora, também é o seguinte, né, meu? O problema é de você virar é ele quando o motor continuar trabalhando, né? Ou você cair do caiaque e ele ficar normal e ir embora com o motor ligado e você ficar lá no meio. Então você tem que avaliar muito antes de fazer isso daí. Mas é você tem que ter uma boa avaliação das tuas responsabilidades, tá? Lembra, o caiaque é um equipamento, tá? Ele tem que ser respeitado pelo que ele é. O motor é outro equipamento, você vai fazer um conjunto. Tá? Então você tem que ver as especificações de um, tá? E de outro. Se vai haver realmente casamento com você, que é a terceira peça do negócio. Tá bom? Então, mas todo mundo está fazendo, todo mundo está tentando, vai fundo. Tá? Você vai devagarinho e tal, até você achar suas limitações. Beleza? Então é isso aí. Aqui também o Rômulo Alves. Grande Rômulo Alves. Amigos da Costa Verde. Ô, pessoal da Costa Verde, abração. Grande Decinho. Ó, Decinho, meu amigo Decinho, parceirão. Afonso P.A. Grande Afonso P.A., meu amigo. O Léo Besouro está falando, show, Tonhão, pela informação ao amigo, parabéns. Valeu, cara. Ricardo. É o que eu sei, quem sabe muito mais são vocês, que sempre estão me ensinando, sempre estão me falando, sempre estão junto comigo, né? Então isso daí tudo eu aprendo com vocês, pode acreditar, vocês sabem muito, aliás todo mundo sabe muito, né? É só organizar as coisas, o resto está fácil. Carlos Alberto Takashi. Ô Takashi, abração aí Takashi. Quem está aqui também é o grande Ricardo, o Alexandre lá, o Justiniano. Grande! Nosso amigão lá. Nosso um beijão para a família toda aí, as meninas estão tão mocinhas, hein? Esse rapaz aí eu considero ele como meu filho. Grande Justiniano. O meu segundo filhão aí, o Ricardo aí, a esposa, as meninas, que eu estou com muita saudade. Estão mocinhas já. É. Érica.
de Espartanos. Grande Érica de Espartanos, beijão para você. E tá aqui também o Rodrigo Pellegrini. Rodrigo. Barba Negra apareceu. Choveu, Barba Negra apareceu. Bom, vamos lá. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Vamos assistir a segunda parte, segunda e última parte do nosso 7º Encontro Beneficente, onde nós, foi um dia memorável, muito gostoso, né, com boas premiações, no qual nós demos um caiaque no primeiro prêmio para a equipe classificada. Beleza? Quero agradecer a todo mundo desse torneio aí, que, poxa vida, deu tanta coisa, levou tanta coisa para lá. E as pessoas necessitadas, que realmente estavam necessitadas mesmo, por questão das enchentes e tudo isso daí, na cidade de Itariri, Peruíbe, tá? Receberam bastante dessas doações. Tá? Quero que Deus coloque no coração de cada um, tá? Que é necessário nós fazermos esse tipo de coisa. É necessário. Beleza? Tá? Isso daí não é um agrado para ninguém ficar perto de Deus, ou limpar a alma, coisa desse tipo, não. Tá? É uma necessidade social de cada um. Infelizmente tem outras pessoas que, tá, não aconteceram o que aconteceu na tua vida. Não tem o dom de trabalhar como você tem. Tá? Ou às vezes não podem, tá? Às vezes não conseguem, seja lá da forma que for, não interessa. Eles necessitam, a gente pode ajudar. Então é isso aí. Solta aí, Nick, que depois eu vou me transformar, hein? Vou me transformar aqui no programa, só pra vocês verem. Vai lá, Nick, solta aí. Ô, Jesus! Beleza? Meu, segunda etapa, parte da tarde agora. O pessoal subiu, almoçou. Pegaram aquele churrascão gostoso que vocês viram lá, só que agora o pessoal desceu pro lago, entendeu? E ninguém desiste. O pessoal tá afim de participar, tá afim de disputar. Bora ver esse lado aqui que a pele toda vai ficar no sol. Os caras vão chorar pra caramba. Bora lá. O que você tá fazendo? Tô mandando o cara cheirar, que rio. Incenso de maracujá. Que maracujá, rapaz? Só tem cachaça, rapaz. Você tá com história pro meu lado, rapaz. Eu vou mostrar pra você. Meu, não é maldade minha. Mas os caras me esvaziam lago, trouxeram ele. E estão esperando os fiscais ficar meio bêbado. Aí vão colocar ele na sacola, vão pesar ele pra porque é teu mal. Só não mostra o preço. Meu amigo. Esse é de maracujá, tá aqui, ó. Aqui, ó. Maravilha. Aí sim. É, danadão. Vai. Tá aí, velho. Não é pinga, não. Não, né? Não, não é pinga, não. Não. Aqui só eu coloco a mão, porque todo mundo tá com inveja. Deixa eu ver. Tá com inveja aqui. Bom, pela cara e pela cabecinha, invejosa é o cabeleiro aqui, é o Elvis. É o Elvis. É o Elvis, né? Vamos falar do Cacá. Cacá! Olha o Cacá aqui. Olha o Cacá. Olha o Tonhão aqui, ó. Olha o Tonhão aqui, ó. É o Landão. É, Landão. Negão da égua. Negão da égua. Negão da égua. De porco não, aí vocês querem contar o segredo, caralho. Negão da égua. Tipo de porco que tá aqui na... Olha lá. Caralho. É bonito, hein? Tira mais aí. Karma! Vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás você. Não encaixa não, fica atrás, tem que faz parte, faz parte, faz parte. Que pena! Nossa, que linda! Olha o tamanho da capa cabeçuda. Ei, bicho bonitão, hein? Olha a cabeçuda. Aqui não tem de mão, olha o tamanho dessa carpa. Pessoal, parabéns, hein? Caramba, olha aí. Vai que vai, cara. Isso é bonito, hein?
você depois, né? Eu não estou com
Viciados por pescadores. Chegando aqui, eu quero agradecer a todos os pescadores que ficaram aqui hoje para a sessão. E que trouxeram
sincero e oferecer as pessoas necessitadas aqui da Baixada, da região de Peruíbe e Itariri, essa maravilhosa oferta aqui, que foi essa cesta básica. Com certeza vai ser muito bem aproveitada. E queríamos também agradecer, em primeiro lugar, a Bruna Reinaldo, que nos cedeu um caiaque, uma mulher do nosso grande Ranger Fischer, maravilhoso, que foi uma pessoa que trocou essa palavra para agradecer. Queremos agradecer também ao pessoal da Universidade de Pesca, se você quiser comprar alguma coisa, via e-mail, via internet, aqui, o Universo Pesca também, a Mário Pesca, que é sempre parceira do Pesca Nova, que sim. E também a Ilha Fleco, que além de fabricar acessórios para barcos, fabrica também as caixas de pesca maravilhosas que sempre está aí com os pescadores e organizadores de pesca, as melhores comunidades. E também nosso parceiro, de muitos anos, grande massa de cola, sempre fazendo a alegria do pescador. Tá? E as batadeiras, as anteninhas, que já vem sendo testadas pela própria turma, os pegadores. E, obviamente, a PIG, pessoal. PIG é indiscutível. Está aí, de todos os sempre incentivando, e dando, oferecendo o melhor. Beleza? Então eu vou ficando por aqui, porque eu estou cansado. Vou ter que guardar todo esse negócio e já vá para a minha casa. Tá? Eu fui! Um abração para todo mundo e a gente se vê em breve. E é isso aí, assim foi a nossa festinha lá embaixo. Festinha não, é uma festança, né? Tá? E agradecer novamente aí, tá? A todo mundo aí. Beleza? Então é isso aí. Edna? Tonhão. É. Olha assim, ó. Vamos mandar um abraço aqui pro grupo 100% Panela. Oh! 100% Panela. 100% Panela. Tá aí. Quem tá aqui é o Leandro Pinto. Grande Leandro, um abração para você. O Guzaranda também está aqui. Grande Gus, argentino, meu irmão. O Rodrigo Pellegrini, ele fala que vai estar em peso lá no DKF. Puxa vida, vai ser show. Luiz Alberto Cabral também está na área. É isso aí. O Protásio fala que temos que marcar aquele churrasco. Bora? Não marcou a data e a hora ainda, porque eu estou com fome. Eita, primo. Ó, no teu churrasco, meu amigo, eu só tô tomando sopa milanesa. É brincadeira, cara? Eita. Ô, cara, você tem que marcar esse churrasco aí, velho. O Hélio da Mato, o quiosque do Bambam. É isso aí, ó, o quiosque do Bambam. Tá? Hélio. Quem mais tá aqui? Peraí que tem um outro. É lá na praia, lá no quiosque, lá. Luiz César Apolônio, fala grande, Tonhão. Grande, Luiz. Quem mais? Luiz Carlos Marques também está aqui. Grande Marques. Hélio da Mato. Léo Besouro, já falei. Vitor Fernandes. Sidney Fly, tá na área. Ô, meu parceirinho, Sidão, Sidney Fly, meu amiguinho do Fly aí, abração pra você, cara. Faz tempo que a gente não troca uns fiofó de fofoca, né, velho? Mas precisa sentar e beber um café desse que você faz aí, rapaz, tá? Aproveita e manda um beijão bem gostoso mesmo, um beijão bem forte pro Betinho, beleza? O precursor do Fly aí, o pessoal é tudo flyito. Ô, pessoal do Flyento, aqui eu tô frio lento. Quem tá aqui também é o Rodrigo Pellegrini. Trocadilho mesmo. Ele fala. Nós já mandamos um abraço pros Barba, né? É. Barba. É isso aí, pessoal. Peraí.
Eu tenho uma notícia triste primeiro, para depois falar das alegrias. A gente não pode deixar de falar. Roberto Carneiro, um abraço para o Carabim Padrinho. Grande Carabim Padrinho, um abraço para você. E nos bem forte mesmo, daquele de estalar as costelas. O Antônio Carlos Marques, ele fala aqui, grande abraço, senhor e dona Edna. Aqui é o Antônio de Barra do Garças, Mato Grosso. Pessoal do Barra do Garças, Garças, Mato Grosso. Abração para você, meu amigo, não esqueci não. Parabéns pelo programa da Caiaques e Trilhas. É isso aí, o pessoal da Caiaques e Trilhas lá no Mato Grosso. É um pessoal, gente boa pra caramba. Tá? Abração para você. Então lá de vez em quando a gente dedica uma troca de papo lá. Beleza? O Luiz Alberto Cabral é de Caiaqueiros de Itaipu. É isso aí, pessoal, Caiaqueiros de Itaipu. Abração para vocês, cara. Tô com saudade de vocês aí. Precisamos fazer mais festa lá no Rio São Francisco, lá, hein? Diógenes Monteiro, Américo Fischin Júnior. É isso. Alô, alô, estamos nós na área. Patrícia Oliveira também é do Barba Negra. Isso, Patrícia Oliveira, Barba Negra. Esse ano aqui nós vamos gritar lá de novo, tá? Deixa eu ver só uma coisinha aqui. Vai falando aí, vai falando aí. Mariano só vou ver um Garino. Negócio, né? Aqui é Pesca Maníacos. Olha o pessoal do Pesca Maníacos aí, ó. Pessoal aí, o Pesca Maníacos aí, rapaz, na área. Ele fala para você mandar solicitação de amizade para eles. Mando. Solicito sua amizade e eu mando para você. És um grupo de amigos que é o único que compartimos em la posição de la pesca. Pessoal da Argentina também, pessoal, entendeu? Pessoal, aliás, que esse ano aqui, né, eu já tenho confirmado aí lá no DKF, lá já tem um monte de gente lá, né? Tem o pessoal da Bahia, pessoal da Argentina, Uruguai e até da Europa esse ano, hein? É o que eu falo, o bagulho é global, rapaz! O Diógenes... Aqui não escapa nem esquimó, mora. Esquimó volta... Ó, esquimó desce do polo, vai pro rio. Quando volta pra lá, volta de fio dental, maluco! Meu Deus! Tão quente que o bagulho é. Vamos lá. Um abraço aqui também pro Diógenes Monteiro, é o pai do Gabriel. É, o Diógenes. Mandando um abraço, Tonhão. É isso aí, abração pra você também, meu amigão. Pai do Gabrielzão. De Carvalho tá mandando um abraço pra você também. Legal, pessoal. Obrigado da audiência aí. Obrigado pela paciência aí com a gente aí. O Alê Antenotop. Grande Alê. Ah, o Alê aí. Aquele cidadania. Isso aí é parceiro pra caramba, esse cara, eu gosto dele. Paulo CG também tá aqui. Paulo CG. Mas vamos lá. Pessoal, eu tenho que falar uma coisa, mas eu não poderia deixar de mencionar. Eu até engasgo, porque essa notícia triste, a gente... É fogo da gente passar, né? Mas esta semana aqui, pessoal, nós perdemos um grande amigo, né? Caiaqueiro também. Uma pessoa que todos os caiaqueiros gostavam, tá? Uma pessoa que sempre estava com todo mundo, muito dedicada, né? E tudo. E ele gostava de ser chamado, o nome dele era Ney, mas ele gostava de ser chamado mesmo de Mink Perverso, né? Olha que legal, ele gostava disso daí, que o pessoal chamava ele de Mink Perverso. E ele nos deixou sábado passado num acidente de automóvel, né? E o pessoal, muita gente ainda em luto, tal, muita gente muito triste ainda, né, com essa perda desse grande amigo nosso, desse grande caiaqueiro aí, né, uma pessoa que vai fazer muita falta. Tá? Ming, que Deus, tá, ampare a sua alma, tá, conforte o coração da sua família e de todos nós, seus amigos. Tá? E tenha certeza de uma coisa, acredito que você sempre vai ser lembrado. Tá? E, meu, não tem mais o que falar, tá? Só boa viagem para você e boa estada. Olhe por nós, caiaqueiro, beleza? Então, valeu, Ming, pela sua vida, tá? Valeu pelo seu aprendizado, pelo seu ensinamento, tá? Vai com Deus, meu amigo. Fui, pessoal, vou falar agora do DKF, vou começar aqui. É triste, né? Mas agora eu vou fazer inveja para vocês. Essa daqui
é a minha medalha, tá? Do DKF. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Eita, nós. Isso aqui, ó. Tá? Isso aqui é minha. Vem tirar, porque aqui, ó. O velho ainda tá bom aqui pra arrancar. Tá? E aqui é o meu bonezinho da liga. Ó, não é liga cinta de colocar na perna, não, mulherada. É a liga dos caiaqueiros de... Junta toda essa cambada aí de doido aí. Tá aqui. Então, eu já tô preparado. Só falta pegar minha passagem, minhas duas cuecas, meu pai de meia, minha chinela e descer e ir lá pro Rio de Janeiro. Mas é isso aí, pessoal. Agora vamos falar do DKF que vai acontecer no dia 5 e 6 de outubro, né? E novamente vai ser lá em Mangaratiba, na praia de Itacuruçá. Olha que maravilha, hein? Ah, rapaz, aquele monte de barraca, aquele pessoal curtindo pra caramba, todo mundo um ajudando o outro na amizade, como foi, como sempre tem que ser, tá? Bom, pessoal, para você se inscrever, é simples pra caramba. Solta aí, Nick, põe aí o... Aê, tá lá, pessoal. Ficou pequenininho ali, mas vocês podem ver o site. É só vocês entrarem aí no site e vocês vão fazer a pré-inscrição. Pessoal, para os primeiros 1000 inscritos, tá? Ou que eu vou falar agora, hein? Para os primeiros 1000 inscritos, vai ganhar sabe o quê? Né? Vai deixar garantido. Para quando pegar lá, quando chegar lá, tá? Pegar a medalha e a caneca, tá? Oficial do DKF. Beleza? Então, para os primeiros 1000 inscritos. E já está aberta a pré-inscrição. Tá? Tá aí, ó. Ali, ó. Olha, ah, maravilha! É. Então, que nem eu já falei para vocês, pessoal, olha, já tem mais de 70 grupos inscritos, tá? Beleza? Mais de 70. Tá? Os primeiros 1000, não esqueça, pessoal, vocês viram ali, os primeiros 1000 vão ganhar aquela caneca linda, né, oficial do DKF, e a medalha 2019 DKF, que essa que eu tenho aqui, que vocês estão vendo, é 2018, tá? Beleza? Então é isso aí. Tá? Então, pessoal, não vamos deixar de se inscrever, tá bom? Então agora eu vou dar parcial para vocês de como que tá a bagaça da parcial, tá? Por incrível que pareça, eu ia dar parcial, mas... não, eu ia sacanear vocês, falou que tinha acabado a bateria, mas não vou não, vai. Então vai lá na parcial. Primeiro, 100% panela. Segundo, Barba Negra. Terceiro, Os Espartanos. Quarto, Unidos Fishing. Quinto, 2.0 Kayak Fishing. Ih, falhou. Tá? Sai daí, ok. Sai pra lá. Cadê? Volta aqui. Vem. Volta. Travou. Não, não travou, não. Tá aqui, ó. Quer ver? Aqui eu abri o outro aqui junto também, para ficar os dois juntos, né? E acabei, sabe como é que é, pessoal? Desculpa aí, mas nós falha, né? Então tá aqui, ó. Ah, rapaz. Apareceu a Margarida. Olê, olê, olá. Tá aqui de volta. Aqui. Então, eu tinha lido até o quarto, que era Unidos Fishing. Quinto, 2.0 Kayak Fishing. Né? Sexto, CDI. Sétimo, Vara Torta. Oitavo, The Kayak Fishing Brasil. Nono, Vara Armada. Décimo, Amigos do Kayak. Né? Beleza? E tem mais, pessoal. Tem muito mais aqui. Quer ver? Então, deixa eu falar para vocês, grupos que já estão, já está na reta, né? Deixa eu ir aqui e tal, que é muita coisa escrita aqui, esse pessoal escreve pra caramba, manda retrato pra caramba, tá aqui, ó, tá? Então, dentre os que vão estar lá, tá? Os que vão estar por lá, 2.0 Kayak Fishing, CPCRJ, sem estresse, Afissurados Kayak Fishing, Caiaqueiros Psicopatas, Piratas da Guanabara, Kayak Pesca e Loucuras. Ah, meu pessoal, lá o pessoal da Pesca e Loucuras lá da Argentina.
Pescadores da Argentina, Clube de Pesca e Náutica também de lá, Caiaque ADM Fishing, Liga Capixaba de Caiaque, Capitão Fish, tá? É o Peixe, tá? Espartanos, Lifestyle, Caiaque Cabo Frio, Caiaque Fishing Rio, deve ser Rio de Janeiro, 100% Panela, Caiaqueiros de Aço, Caiaqueiros de Mina, a Caiaqui, de Caiaque Fishing Brasil, Equipe Caiaque Furadecê, acho que furado, Caiaque Furado, tá? Equipe Loucos, Loucos por Pesca, Equipe Via Pesca, Família Amantes da Pesca, Galácticos, Grupo de Pesca 851, D.O., tá? Guerreiros do Caiaque Fishing, Jig Dourado Equipe, Caiaque Fishing, Pesca Nada Caiaque Fishing, Pesca Tudo Iraque Fishing, Troianos Fishing, Vara Armada, Vara Torta, Tucuneiros VR, Barba Negra Caiaque Fishing, tá? Pescadores Nabos, cada nome, esses caras são jogo duro. Tá aqui, Caiaqueiros 10 de Itaipuaçu, Grupo de Pesca, deve ser Fisherman, né? Não completou aqui. Caiaqueiros de Junqueira, pô. Amigos da Pesca, Monstro dos Mares. Né? Cepesca RJ, Rio de Janeiro. Equipe Tamo Junto Caiaque Fish. Caiaque Carioca, Lunáticos, Real Fishing, ADR Robalo de Praia, Amigo do Cabeludo. E os colegas do caiaque, do careca, não tem? É, Sobe Telo, Londrina, Caiaque Fish, Caiaqueiro, Serra, Grupo Olho de Cão, Predador, e assim vai, pessoal, não para mais, ó, tem gente pra me reza aqui, tá? Então, pessoal, você que tá com seu grupo, que ainda não fez a inscrição, corre, pessoal, corre, vai fazer a inscrição, participa das premiações, tá certo? Porque vai ter muita novidade aí. E no próximo programa, tá? Mudando as parciais, a gente já passa as parciais aqui para vocês ficarem inteirados de tudo que vai acontecer. A semana que vem eu já vou falar para vocês que vai ter atrações também, tá? E é isso aí. Pessoal, queria falar outra coisa para vocês. Participem, tá? Não deixem de participar do DKF, tá? Lá não tem isso, não tem aquilo. Ninguém é mais que ninguém. Lá nós somos uma coisa, como o caiaqueiro tem que ser, uma coisa só, um ajudando o outro, curtindo a água, vestindo o seu caiaque, lá, trocando informações, lá, trocando conhecimentos, aprendendo, lá. E é isso aí, pessoal, a solidariedade entre os caiaqueiros acontece lá. Então, pessoal, no dia 5, no dia 6, o olho do caiaqueiro, o coração do caiaqueiro, está no Rio de Janeiro, na praia de Mangaratiba. Tá? E nós vamos estar tudo lá. Então vai ter diversas lives que vão fazer, tá? Diversas coisas que vão fazer e tudo. Já pensou? Aí você está em casa, tudo, você vê tudo aquilo lá acontecendo, aquele pessoal todo lá, você fala, caramba, eu não fui, cara! Tá? Então, bora com a gente aí. Pessoal de São Paulo, bora se organizar aí, pegar os busão, alugar caminhão, meter os caiaques em cima. Bora pra lá, vamos lotar aquela praia lá, beleza? Então é isso aí, pessoal. Antônio, o De Carvalho 12, ele fala, Tonhão, hoje me procuraram da Espanha querendo ter informações do DKF. Eles poderiam entrar no teu Face, né? No Face do também. Tonhão Pesca Náutica e conversar com você, né? Também, tá? Beleza, o 12? É, Carvalho 12. Carvalho 12, beleza. Tá? É isso aí, o pessoal da Espanha também chegando aí, ó, e chegando com tudo aí. É. Né?
É isso aí. Eu quero mandar um beijo aqui pro Fran Antunes, meu maninho. É irmão dela, meu cunhado. Ô, chiquinho! O Luiz Alberto Cabral, ele fala, evento com as crianças especiais em Itacuruçá. Inclusão no esporte caiaque. É isso aí, o pessoal lá também pratica. Muito isso daí. Legal, lá é o seguinte também. O pessoal, o que eles fazem lá em Itacuruçá lá? Tá? Eles reúnem as crianças excepcionais, né? Com síndrome de Down e tal, tudo isso daí, fazem um torneio e levam. Né? Não digo que levam as crianças para pescar, mas depois, quando eles chegam e tal, coisa desse tipo, eles fazem uma confraternização com as crianças, colocam as crianças no caiaque, né? Para eles poderem curtir aquele momento. E você pode estar certo de uma coisa. É uma coisa que eles nunca vão esquecer na vida. Né? Então, tá de parabéns aí o pessoal aí que está fazendo isso daí lá no Rio de Janeiro. O Calanguete também chegou na área aqui, é o Denis Sanderson. Aê, Calanguete! Os Calanguete! Os Calanguete! Abraço para os Calanguete! O Vinícius Romero também, que é do Romero Barcos, Rio de Janeiro. Aô, pessoal do Romero Barcos aí! Barcos e caiaque, mora. O camarada tem lá de monte. Tem estoque. É só ligar para ele lá, mas ele manda ali 10 se for o caso. Entendeu? O homem tem de quilo lá, mano. Não tem conversa, não. Você entendeu? Já chamou o salto. Modelo, marca, tudo isso daí. Você só não pode pregar, bater prego no caiaque, né, Nina? Verdade. Então é isso aí. O que você quer? Você já chamou o sol pescaria? Então, pessoal, conhece um pouquinho do sol pescarias aí, tá? E a gente já volta aí, porque como eu estou caracterizado agora, eu ainda tenho que fazer mais uma coisa ainda. Vai lá, sorte o sol aí. Sol pescarias, reúna seus amigos e sua família para uma divertida pescaria junto a uma exuberante natureza, com toda a infraestrutura. 5 lagos para a pesca, as mais atraentes e maiores tilápias do ABC. Desafiadores e esportivos, tambacus e tambaquis, quiosque. Lanchonete com generosas porções. Restaurantes com excelentes pratos. Loja de pesca, amplo estacionamento. Funciona de segunda a segunda, no horário das 7 horas da manhã às 18 horas. Sol Pescaria, a morada dos gigantes do ABC. E é isso aí, pessoal. Vocês viram aí o Sol Pescarias lá também. Muito legal, muito, muito bacana. Tem cada gigantaço lá, bicho, que você pega um... Você pega um bicho daquele ali, ele te arrasta o caiaque. Verdade, Tony? Nossa Senhora, é uma maravilha. Entendeu? Eu curto. Eu também curto. Vamos lá, Edna. E o nosso tempo já está estourado, né, Tony? Já estourou demais. Vamos dar tchau para todo mundo. Agradecendo bastante a audiência de todos vocês. Fiquem com Deus. Bom resto de semana para vocês todos. E até a próxima semana. Tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela paciência. Que Deus abençoe a todos aí o restante da semana com muito trabalho, com muitas coisas que vocês possam fazer e que vocês objetivam aí, tá certo? Nunca esqueça o nosso velho e querido ditado. Se você puder ajudar alguém, ajude. Coloca a cabeça, braço, força, coração, vai e faz. Mesmo que lá na frente, essa mesma pessoa se volte contra você, venha falar mentira, fofoca, tudo isso daí. Não interessa, o importante foi que você esteve na vida dela e você conseguiu, tá, dar força para ela estar lá na frente. Beleza? Então, fiquem com Deus e muito obrigado. E desculpa ter passado do horário, viu, Nick? Estourei o programa em 15 minutos, meu. Tchau, tchau. É o DKF, eu sou apaixonado nisso. Fui!